dia, São Paulo. Tempestade, gente, agora gente, aqui tá sacada gente aqui. E daqui a pouco vocês, todo mundo tem que pegar uma peixe. Você não presta, meu Deus. Não assim que não enche as chuvas, não. Era daqui na lagoa desse daqui, gente. Oxi, não tem como. Eu vou mostrar a chuva aqui pra vocês. Olha, é muito bom, né, meu amigo? Meu Deus do céu, as águas torrendo, meu Deus, tá todo mundo ficando, meu Deus do céu. Essas chuvas aqui estão pesadas e pode até medir 50 centímetros de profundidade, meu Deus, que isso? Olha só que vergonha alheia, hein? Olha, meu Deus, até as garças do Jeep estão chovendo, a mais importante de todas, né? Verdade, como isso? Então, desde que todo mundo quer assim.